Fala aí, galerinha! Vamos lá conhecer esse jogo. Vamos ver o que nós temos aqui. TTBR? Nunca tem, né? Espanhol. Vamos deixar em full. Para evitar de problemas na qualidade. Só. Vamos ver de qual é que é. Escolher minha aparência. Tá. É feminina e masculina. Tá. Beleza. E começou? Começou. Tá, a gente não mexe com a câmera. Ok, então a gente tá num limbo, né? E aí, parece que tem algo que não quer deixar eu sair, hein? Você corre. No soco não vai adiantar não, né? Ah, corre. Nossa. Nossa, meu amigo. Tá. Eu morri ali, mas. Ingredientes. Tá, mas aí a gente tem que ir no soco?
É, mas eu corri, mas eu tomei dano, né? E aí? Nossa. Ok, território corrompido. Tá, a gente tem a câmera que ela só vai um pouco para cima e desce. Ela não vai pelos lados. Tá, me parece que esse jogo é de mundo aberto, né? O mapa. Olha, é uma esfera. Tá, a gente tá como o médico da peste, né? Que era os médicos da peste negra, né? Ah, agora a gente vai lutar contra a corrupção. Corrompido. Que isso? Ah, a gente coleta recurso. Eu tô jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Então eu tô meio que descobrindo também. Ah, é pra pegar minhoca, é isso? Vamos, Brice. É, se você ir no soquinho. Beleza. Pula. Não, não pula. Aqui a gente pode equipar alguma coisa aqui? Queijo. Olha, dá pra interagir? Ah, olha aí, galerinha. Quando a gente senta numa cadeirinha aí, a gente recupera o sangue. Ah, tô certo. Isso aqui é o que? Preparar. Laboratório de investigação. É, pra fazer alquimia, né? Bem óbvio também. Tá. Tem que ter os recursos? É isso aqui é o quê? Investigar. Ah. Tá certo. Cozinhar. Ah, eu tenho que ter receita também. Não tem receita. Então eu moro aqui, né? A gente pode trocar de roupa. Olha. Interessante, hein? Vai ter bastante coisa para liberar, hein? Nossa.
Muita coisa, galerinha. É muita coisa. Descansar. Não, começamos a jogar agora. Vamos descansar agora, não. Vamos dar uma explorada. Tá, a gente tem que manter o controle. Sua mão. Tá certo. Então parece que ele. Petições. É, um mural de missão, né? Poção de cura. Tá certo. Então a gente vai poder fabricar. Vamos voltar ali. Que eu peguei uma planta. Vou ver se dá pra investigar ela. Ah, é mais de uma, né? Tá. Beleza. Ah, então eu não preciso ter a casa, né? Beleza, posso. Como é que eu vou levar ela? Fabricar, recolher. Ah, que massa! Tô gostando, hein, galerinha? Tô achando interessante. Então, pelo que eu entendi até agora, a gente vai ter que enfrentar essa corrupção. E dar um fim nela, né? Ah, tem uma coisa que eu percebi também, galerinha. Aquela barrinha verde ali é o vigor, tá? Então ele vai trabalhar com vigor. Olha que legal, galerinha. A roupa dele fica suja. O joguinho tá bem caprichado, hein? Opa. Não posso pegar? Ah, vou ter que cortar madeira para poder pegar. Tá certo. Deixa eu ver se. Não, pera aí. Eu quero ver se dá pra mim já utilizar essa bolsa. Tá, isso aqui é minha mochila. Ah, tá. Então, pra gente utilizar ela, a gente tem que. Tem que jogar ela para poder olhar. Tá, investigar. Tá, eu tenho que manter o X apertado para poder investigar. Tá, ok. Tá, vamos fabricar que dá para fabricar. Não dá, ainda não. A gente vem e recolher. Taca na mochila e vambora.
É, só que eu tô precisando. Tá dando umas lagadinhas, hein? Então tem isso. Então, se eu roubar recurso, corro o risco do cara ficar contra mim. Tá, eu tenho que criar uma poção de cura, mas. Tá certo. Tá, aí a gente tá com essa graminha aí, não sei por quê. Ah, forja. Forja. O que mais tá precisando? Precisa de carvão? Beleza. Ah, falhou. Ah, ainda vai ter isso também. Então, galerinha, então não vai ser só a porcentagem da gente fabricar, né? A gente vai ter a questão de vocês criar um recurso e ele falhar de uma pá. Tá, deixa eu ver. Câmera lenta. Ah, aparência. Tá, não justifica ficar dando esses lagzinhos, né? Ah. Quem é isso? Tá um remédio contra a corrupção, mas tá. Mas antes vamos dar a explorada. É, não recupera o vigor. Mais coisa? Tem não. Preciso de upar. Tem aqui. Ah. Então a gente vai ter uma despensa. Cozinhar. Tá faltando madeira. Então a gente vai ter que ter madeira, vai ter que ter carvão. Beleza.
Ah, então a gente vai ter que dar um jeito de passar. Tá, perdi um pouquinho ali de sangue, mas não tem problema que a gente recupera depois. Ah, consumo vigor para poder me dar cura. Tá. É, e minha barrinha de vigor vocês viram que não aumentou, né? Ah, eu tenho limite de peso também. Tá certo. Eu vou pegar tudo. Nossa. Deixa eu ver se eu descansar aqui. Dormi um pouco. É, meu amigo, você. Aí é foda, hein? Tá, então a gente vai ter que guardar alguma coisa aqui, né? Entendi, eu acho que esse carabaça ali. Ah, tá. Tá, então esses números que estão do lado, galerinha, é o peso, tá? Tá, eu vou. Ah, peraí, eu tenho que eliminar esse peso meu. Não deu coisa boa, não. Tá. Tá, então queijo recupera meu vigor. Vamos comer mais rápido? Tô. Oi? Tá, só porque eu tô com ele eu tô mais pesado? Tá, então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar você aqui, vou vir aqui. Ah, eu posso domesticar cachorro selvagem. Olha que legal. Tá, para aprender a cercar as criaturas ao menu de instrução diária. Humano. Olha, tem bastante coisa, hein, galerinha? Um bestiário. Petições. Ah, tudo que eu preciso fazer. Ah.
Tá, peraí. Eu vou fazer esse aqui porque eu quero. Eu quero. Que eu quero eliminar o peso, galerinha. Tá. Tá, comidas favoritas. Ah, então pra gente domesticar, a gente vai ter que dar essas comidas favoritas, é isso? Ah. Tá certo. Então, carne crua, filete de carne, pastel de carne, horno. Tá, não tem nenhum deles. É, meu amigo, eu vou ter que deixar algumas coisas aqui, porque o negócio tá feio pra nós. Tá. Será que a gente pode deixar? Eu vou deixar essas baias. Ovo frito. Olha, tem bastante, hein? Tá, diminuímos o peso ali. Tá, vou deixar essas plantinhas aqui. Tom. Eu acredito que esse baúzinho seja universal. Tipo assim, a gente deixa os recursos aqui e quando voltar achar um outro baú, da mesma forma vai estar lá os recursos. Eu acredito que seja assim também. Já que parece que esse jogo é de meio mundo aberto, né? Meio porque uma grande, não parece ser grande não, mas... Não sei, né? Vamos descobrir no jogo agora. Mas tá interessante, né? Já tem a parte de craftar aí, tem que colher recursos, dá pra gente domesticar, então... Já é algo que interessa bastante. Deixa eu voltar ali. Que eu já tenho a poção de cura. Beleza. Missão completada. Era só uma, né? Eu tô com machadinho, né? Não, preciso de pá. Dando umas lagadinhas aí. Eu não sei se vocês perceberam, mas parece que a gente sofreu de status ali. Né? Onde é que dá pra gente ver aqui? Aqui, ó. Condições. Tá em 5, 4. Estendi na mão, não vai dar certo não, né, meu jovem? Não era isso que eu queria. Como é que eu faço isso aqui? Ah, ele já vai automático. Tá. Ah, tá. Olha aí, outro detalhezinho, galerinha. Vocês estão vendo que tem uma barrinha branca perto desse machado? Eu acho que esse machado quebra. Pode ser o efeito de duração. Pode ser não. É o efeito de duração.
Aqui eu tenho certeza que não vai dar pra ir agora. Ali tem um peixe, mas tá pedindo. Eu tenho que ter um. O recurso, né, pra poder tirar ela. Fomos aqui? Fomos. Então, pra me passar ali, eu vou ter que passar por ela. Essa árvore de corrupção. Tá, então a gente sofre status negativos também. Tem alguma coisa estranha. Será que dá pra gente abaixar? Não. Aqui me inventar. Não. Não dá pra pegar. Opa! Tem inimigo ali, hein? Você luta contra mim? Não, não. Ah, nem inimigo não. Mandrágora. Nossa, já tô pesado. Tá. A gente usa Gauza pra abrir, né? Lugares fechados. Ah, gastou tudo. Nossa, meu amigo. Você já tá pesado. Investigamos. Eu queria ver o que que é essas condições aí, mas cadê aqui? Não, volta aqui. Calma aí. Tá, então quando a gente faz essa investigação, consome elas. Nossa. Eu tô com status negativo de peso. Vamos investigar. Beleza. E recolher. Vamos ver se dá para cozinhar alguma coisa aqui.
Ixi. Peixe. Então, a gente corre bastante chance aí de fracassar, né, nos recursos, em criação dos recursos. Eu tomei dano? Certo. Não sei pra que é, mas deve ser alguma coisa importante. E na mão não vai dar muito certo não, né, meu bacana? Na mão não vai dar certo. Pegamos isso aqui. Ah, você tá protegendo essa. Nossa, eu tô pesado. A gente escolhe a quantidade de investigar, né? Beleza. Que isso, meu jo? Que isso, arrumou? Eu preciso recuperar meu sangue. Então, esses endemoninhos a gente encontra recursos. Olha aí. Recursos. Tá, eu vou recuperar meu sangue ali. Que precisa, né? É isso. Brilhando, né? Eu achei que ia ser alguma coisa. Vou colocar aqui. Não, porque isso é só lago. Pelo sangue. Então a gente, quando a gente dorme, a gente consome o alimento ali e
Condição. A criatura estava exausta. Isso aqui. Pode usar instrumentos e defesas contra o ataque do inimigo. Tá. Eu fritei é bom, né? Levar, né? Tá, eu quero. Nós temos aqui. Esse aqui para fome, dano. Vou guardar esse aqui. Pra dano. Forma de galinha. Ah, a gente. Deixa eu ver se eu entendi. A gente transforma em uma galinha, é isso? Pera aí. Vamos usar essa. Eu quero usar essa poção. Ah, tá. Eu vou usar essa poção, mas eu não vou usar aqui agora. Eu vou usar lá naquele monstro. Eu quero ver se vai dar alguma coisa. Não, aqui não. Opa! As condições dele. Imune. É imunidade. A elimina. Atributos. Saúde. Ah, não tem. Arr. Não posso craftar ainda. Não, tem que lançar 100 moedas. Não que se eu deixei alguma coisa. Não deixei nada. Tá, deixa eu vim aqui no nossos objetivos. Tá, investigar. Oi. Alimentar o cachorro. Despejar o caminho. Moedas. Ver a árvore da corrupção. Tá, vou ver se eu acho esse aqui. Tá. Cadê o mapa? Mostra onde é que tá isso. Ah, a gente pode viajar também. Fresh Travel, né? É isso. Tem uma cidadezinha ali. O que é isso aqui? Mostra. Mostra que é um redemoinho, a árvore. Imaginando. Ah, tá. Tá, uma. Tormenta e corrupção se aproxima da zona. Tem 66. Ah, tá. Então esse aqui é um medidor de corrupção que tá ali na nesse território ali. Tá. Tá certo. Será que tem alguma coisa pra cozinhar aqui? Não. Acho que aqui não dá pra guardar nada. Pronto. Guardei aqui.
Eu preciso de arma. Será que não é possível que a gente não vai ter nenhuma arma? Oh. Tá, então o principal que a gente vai ter que preocupar aqui, galerinha, é a questão do peso. A gente vai ter que preocupar. E a questão de... que até então, até no início aqui, a gente tá sem... Tá sem nada. Um grito alto que inspire aliados a golpear. Não. Fodão mesmo, hein? Só no soco. Beleza. É, eu não tenho arma, né? Ah, não tem vigor. Ah, isso me complicou, né, meu bacana? Perceberam que surgiu outros inimigos, né? Ih, uma besta corrompida. Curar ou lutar com ela? É. É, lutar na mão vai ser complicado, né, meu jovem? Vai ser complicadinho aí. É possível que a gente não tenha... Tá criando marvas. Ah, aí galerinha, ó. O que que aqui tá dizendo? É, a gente, quando a gente morrer, a gente vai voltar para esse lugar e os recursos que a gente tinha vai ficou lá naquele lugar que a gente caiu. Nesse cantinho aqui, ó. Então a gente vai estar lá e tem que voltar para buscar os recursos. É, meu amigo. Então a morte aqui não vai ser muito... muito justa, né? Vou ter que ir lá para buscar o recurso. Não tem outro jeito. O que é isso? Um negócio brilhando ali. Opa! Nossa, a corrupção domou o lugar. Ixi, vou morrer de novo. Nossa, mano. Tá certo. Tá, deixa eu ver se o recurso ainda continua lá. É, ainda continua lá. Ixi. Então ali não dá pra gente ir. Tá, então inteligente vai ser a gente...
vai ser a gente guardar os recursos para não perder. Esse aqui é o do chapéu. É, realmente é isso aí, galerinha, ó. O baú é universal. Só guardar e vai estar no pros baús parecidos. É, mas agora como é que eu faço? Agora eu tenho que ir lá buscar. Ah, tá. A corrupção não fica o tempo todo, não. Bom, tá. Bom saber. Ó, oh. Ah, eu vou passar por aqui já que. Tá, onde é que caiu o recurso nosso? Não, é aqui. Isso. Tem que ter uma arminha, né? Porque. Ah, tá cheio de monstro aqui. Ah, eu quero ver onde é que tá o recurso. Nossa, nem triscou, né? Não, eu quero meu recurso. Cadê meu recurso? É, simplesmente nosso recurso sumiu. Que isso? Ah. Bate. Ah, eu sofri dano de coração. Tá. Me movo. Seja alugar acampamentos ou ressuscitar. Oh, é, esse jogo dá umas penalidades bem cruelzinha, viu? Então quando a gente morrer, a gente perder o recurso, o coveiro também pode vir a cobrar. Tá, as plantas estão corrompidas ali. Ah, esse cachorro.
Se tá trancado, tem alguma coisa aí, né? Meus recursos deixo na caixinha. Não, esse aqui é pra abrir. Não tenho. Não tenho. É, galera, tem bastante coisa, viu? E é, não é facinho também, não. O jogo só tem cara de simplicidade, mas tá bem completozinho. Tá, deixa eu ver esse domo aqui. É a história dele, né? Tem alguma coisa ali. Opa, inimigo? Oh, mano, calma aí, né, major? Acabei de ressuscitar, já dou de cara com o inimigo. Aí não, né? É isso. Tá, então o ideal é a gente tirar aquela mochila, né, de investigação, deixar ela em um canto para ir para a luta, para não correr o risco de perder ela. É, agora deixa eu ver aqui. Engraçado, o que que não... É. Bom, para esse jogo... Esse jogo aqui a gente vai ser... Na base então da... Achar uma arma... E tentar sobreviver. Porque não é fácil, tá, galerinha? Não achei nada fácil isso aqui. E aí, galinha? Mais uma galinha... Beleza. Rapaz, já vem inimigo? Ó, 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 ó. Tá, vou usar essa poção aqui. Ué, não posso usar não? Aí, sapé aqueles mesmo. Valeu. Isso. Tá, que é isso que tá em mim? Tá, as criaturas brilham com luz misteriosa, resplendor. Ok.
Ó, inimigo. Ah, inimigo. É. Pegar os recursos. Bom. Beleza. É esse rato invisível. Beleza. Isso aí, vai sapecando ele aí. Ixi. Ó, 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 ó. Sai fora. Aqui já tá. Nossa. Ferrou. Quando eu tinha conseguido a carne crua pra poder levar pro cachorro ali, o jogo vai lá e mata a gente. Um jogo cruelzinho, galerinha. Bem cruelzinho. Bom, galera, eu acho que tá dando mais que o tempo pra gente fragar esse jogo. Tamo vendo aí que o jogo... Ah, agora você some, né? O jogo é bem cruelzinho. Então... Não vai ser fácil não, galerinha. É um mundozinho pequenininho, mas... É... Um pouquinho cruel. Mas aí, galerinha, deixa a opinião de vocês. O que vocês acharam desse jogo? É um jogo legal? É interessante? Vale a pena? Não vale a pena? Me diz aí o que vocês acharam desse jogo. Deixem nos comentários. Não esqueça de dar um tapa no like, isso ajuda o canal. E... É isso aí, galerinha. Kotoro Hitokiri, saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
Thank you.
I'm going to go to the next one.
Oh, my God.